Sejam bem-vindos, amigos e fãs do Pleno Esportes, para mais um programa feito com muito carinho para você. Vamos falar do Brasileirão Masculino, Brasileirão Feminino, Libertadores, Sul-Americana, convocação da nossa Seleção Brasileira de Futebol Feminino para o Mundial, Liga das Nações de Vôlei Masculino, Vôlei de Praia, Skate, Triatlon, Tênis de Mesa e Tênis. No quadro Bate-Papo, eu tive a honra de conversar com Roberta Gomes, a braba, que além de vencer várias corridas, vem trabalhando forte para conquistar o índice e largar no pilotão de elite da tão sonhada corrida de São Silvestre. Então, vem comigo nessa. Pela 12ª rodada do Brasileirão, o tricolor carioca foi o primeiro time a entrar em campo, com um a menos, de virada e na volta de Marcelo. O Fluminense conseguiu a vitória em cima do Bahia por 2-1. O tricolor saiu atrás do placar após o gol de Vinícius Mingote e foi para o intervalo perdendo, mas construiu a vitória nos primeiros minutos iniciais da segunda etapa. Lelê e Pirani marcaram os gols. A vitória fez o Fluminense subir na tabela e chegar aos 21 pontos. Pelo Brasileirão, o tricolor entra em campo no sábado, dia 1º de julho, contra o São Paulo às 16 horas, lá no Morumbi. O Botafogo vence, dispara na liderança e derruba nada mais, nada menos que o Palmeiras. É, vai lá para baixo na tabela. Em uma das várias decisões ao longo do Campeonato Brasileiro, o Botafogo venceu o Palmeiras por 1-0 neste domingo que passou no Allianz Parque, casa do Palmeiras. Apesar de o maior domínio do time paulista, Tiquinho Soares, ele agora artilheiro com 10 gols, fez a diferença e o gol, é claro. Gustavo Gomes até marcou ainda na primeira etapa, mas o lance foi anulado por impedimento pelo VAR. E o segundo tempo, de maior equilíbrio, o Palmeiras teve a chance mais clara em empatar aos 36 minutos do segundo tempo. Mas Rafael Veiga, o cara que não perdia pênalti, cobrou o pênalti para fora. A vitória deixou o Botafogo com 30 pontos e com 7 pontos de vantagem para o Grêmio, que agora é o novo vice-líder. O próximo compromisso do Alvinegro Carioca pelo Brasileirão será no clássico com o Vasco no Nilton Santos, domingo, às 16 horas. Ai, meu pai do céu. Em jogo movimentado com 5 gols, o Flamengo venceu o Santos fora de casa por 3-2 na Vila Belmiro. A partida teve portões fechados por conta da punição preventiva de 30 dias que o STJD aplicou à equipe paulista. Cebolinha, Everton, Ribeiro e Pulgar marcaram os gols da vitória rubro-negra. O Santos descontou com Mendoza e Rodrigo Fernandes. Com a vitória, o Flamengo saltou para a terceira colocação no Campeonato Brasileiro. Com 22 pontos, tem a mesma pontuação que o Palmeiras, mas ganha ali no número de gols, ali no saldo de vitórias. Pelo Brasileirão, o Flamengo pega o Fortaleza no sábado, às 18h30, no Maracanã. Último time a entrar em campo pela 12ª rodada do Brasileirão foi o Vasco, que jogou na segunda-feira e venceu o Cuiabá por 1-0, gol de pênalti de Jair. Deu uma aliviada ali na situação, mas ainda precisa continuar remando, parceiro. Precisa continuar remando, que a situação tá feia. O Vasco tá aí tentando buscar no mercado um novo técnico. A gente espera que dê tudo certo. E vamos com uma bela campanha no Brasileirão Feminino. As rubro-negras até saíram na frente, mas não dominaram a partida ao ponto de ameaçar a classificação santista. O Santos venceu o Flamengo de novo, dessa vez com goleada, e avançou às semifinais do Campeonato Brasileiro Feminino. Os 4-1 em casa tiveram um brilho especial da camisa 7, Kathleen, que está jogando o bolão e tenho certeza que vai ser convocada para a seleção. Culminaram com a vitória das Sereias da Vila, que aguarda agora as vencedoras entre Cruzeiro e Corinthians para saber a próxima equipe adversária. Para o Flamengo agora só resta se preparar para voltar mais forte o ano que vem
E ano que vem terá a companhia de outros times cariocas que subiram da Série B para a Série A, Botafogo e Fluminense, o que vai tornar a competição emocionante devido à rivalidade entre os times. É isso aí, emoção direto, total, ano que vem no Brasileirão Feminino. E começou ontem a Libertadores para o Fluminense, é isso aí, última rodada da fase de grupo e o Fluminense infelizmente empata, mas mesmo assim garante vaga em primeiro do grupo. O Flamengo entra em campo daqui a pouco, às 21h30, para jogar com o Alcas, no Maracanã. É, se vencer ou empatar, segue firme na competição e vai para as oitavas de final. Mesmo que perca, só perde a vaga para as oitavas se o Nublense ganhar de goleada do Racing por mais de 6 gols de diferença. O que acho aí impossível, mas no futebol tudo é possível, por isso que é tão emocionante. E pela Sul-Americana, o Botafogo entra em campo amanhã, também conhecido como quinta-feira, para enfrentar o Magallanes, ou Magallanes, no Nilton Santos, às 21 horas. Lembrando que o seu adversário é o último colocado do grupo com apenas 3 pontos e o Alvinegro Carioca, o primeiro do grupo com 9 pontos. Vencendo, o Botafogo garante vaga direta nas oitavas de final. Embalado do jeito que está o Botafogo, não duvido que terá uma vitória tranquila e a classificação direta nas oitavas de final. Mas, como o futebol é uma caixinha de surpresa, caso perca e a LDU, que é o segundo colocado, também com 9 pontos, vencendo por 3 gols de diferença, assume o primeiro lugar no grupo e se classifica direto, o que faz com que o Botafogo tenha que disputar a outra vaga com um eliminado da Libertadores. Estaremos na torcida, eu tenho certeza que o Fogão vai estar lá nas cabeças, está voando. Faltando 26 dias para a estreia do Brasil na Copa do Mundo, ontem a técnica Pia Sundhage fez a convocação das jogadoras que irão participar do Mundial, que acontecerá na Austrália e na Nova Zelândia. O primeiro compromisso após a convocação será o amistoso de despedida da torcida brasileira, dia 2 de julho, contra o Chile, em Brasília. Em seguida, a equipe viajará para Gold Coast, na Austrália, onde fará a primeira parte dos treinamentos ali no país da Copa. A seleção partirá depois para Brisbane, que será sua base durante o Mundial. A estreia será no dia 24 de julho contra o Panamá, em Adelaide. Vamos juntos torcer para as nossas meninas da seleção no Mundial. Força! Brasil encerra a semana da Liga das Nações de vôlei no top 3. É isso aí. A seleção de Renan Del Souto venceu 3 dos 4 jogos disputados na cidade de Orléans, na França. O Brasil não deu ouvidos aos gritos dos mais de 5 mil franceses que lotaram o ginásio para empurrar a seleção campeã olímpica. A equipe entrou em quadra neste domingo que passou, determinada a encerrar com vitória a segunda semana da Liga das Nações. E com mais uma boa atuação dos atacantes Alain e Lucarelli, em um ótimo desempenho também na defesa, a seleção fecha com chave de ouro. Agora fica uma semana sem jogos e fará um período de treinamentos ali na cidade francesa de Metz, onde será a casa europeia do vôlei brasileiro e até os Jogos das Olimpíadas de Paris. Depois a equipe embarca para as Filipinas, onde acontecerá a terceira semana da Liga das Nações, entre os dias 4 e 9 de julho. E a fase final será na Polônia, de 19 a 23 de julho. Estaremos aqui de olho para passar todas as informações para vocês. Tivemos mais conquistas no vôlei de praia. Ana Patrícia e Duda conquistaram, neste último domingo, a etapa de Cuiabá do Circuito Nacional de Vôlei de Praia. Agora, a dupla chega a 5 títulos nas 5 etapas disputadas nessa temporada. Estão voando! No mundo das rodinhas, o brasileiro Kelvin Hoffler foi 3º colocado no Pro Tour de Roma, na noite deste último domingo, na capital italiana, e foi medalha de bronze. Medalhista de prata no skate street nos Jogos Olímpicos de Tóquio, o paulista de 30 anos ficou entre os melhores durante toda a final da etapa de Roma, do circuito mundial, que também vale ponto para o ranking olímpico Paris 2024. Ó,
rumo a Paris. No tênis, Luiz Stefani e Marcelo Melo são campeões nas duplas em torneio europeu. Os brasileiros confirmaram mais uma vez que tem alguns dos melhores jogadores de dupla no mundo. Na categoria feminina, Luiz Stefani foi campeã na WTA de Berlim, ao lado da francesa Caroline Garcia, neste domingo que passou. Com o título, Luiza voltou ao top 15 do ranking mundial de duplas, aparecendo em 14º lugar. No ATP 500 de Halle, também na Alemanha, Marcelo Melo faturou o campeonato ao lado do australiano John Peers. A galera tá mandando ver. No tênis de mesa, também conhecido como ping-pong, lembra? Na minha época era ping-pong, né? Bruna Takahashi iguala a melhor campanha da carreira e conquista o bronze na Tunísia. Bruna Takahashi foi valente e deu tudo de si na WTT de tênis de mesa. Em uma grande campanha, conquistou a medalha de bronze. Parabéns, Bruna! Tivemos brasileiro fazendo bonito no triatlon. Manuel Messias conquistou a medalha de prata na etapa de Montreal, no Canadá, da World Series, o principal circuito mundial de provas do triatlon. Ele completou os 750 metros de natação, 20 quilômetros de ciclismo e mais 5 quilômetros de corrida em 53 minutos e 58 segundos. Apenas 11 segundos atrás do vencedor, o australiano Matthew House. É isso aí. Aí eu costumo falar aqui, eu tenho certeza, a gente que trabalha com esporte, que vê o desenvolvimento e o desempenho dos brasileiros em todas as modalidades só crescendo, se o Brasil tivesse um apoio em massa, um apoio legal, sério, em nossos brasileiros e nossos atletas, nós seríamos uma potência em todas as modalidades. Antes de ir para o intervalo, nós vamos mostrar um vídeo onde uma partida festiva de despedida de um jogador, o árbitro se empolgou e acabou batendo uma bolinha e quando tomou a falta entregou o cartão para o jogador mostrar o cartão amarelo para o outro. Se essa moda pega aqui no Brasil, não sei não, hein? E agora sim, vamos para aquele nosso pequeno intervalo que você já conhece. Ó, mais rápido que o VAR, vem comigo. Seja no seu celular ou em mais de 4 mil pontos de atendimento, escolhemos estar mais perto para cooperar e prosperar juntos. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. Voltamos, senhoras e senhores, e vamos com o nosso momento Sicoob Fluminense. Nós do Pleno Esporte marcamos presença no Teatro Trianon em Campos dos Goytacazes, em mais um projeto social em que o Sicoob Fluminense está prestando toda a cooperação institucional e que tem como patrocinador master o Sicoob. O Sicoob Fluminense, junto com o projeto da ONG Nação Basquete de Rua em Campos dos Goytacazes, realizaram um lindo evento para dar início ao Movimentarte, que é um projeto educativo-cultural que garante aos jovens e adolescentes uma grande oportunidade através de cursos e oficinas. Vamos conferir. Eu venho descendo a Avenida Brasil e vários momentos eu queria descer, voltar para casa, soltar pipa, fazer o que eu faço. Mas eu tinha um objetivo, era treinar o Deus do Estado. Aí você vai falar para mim, WG, para você é fácil, não é fácil não. Eu tô aqui com o Lebron, presidente dessa ONG maravilhosa, desse projeto Movimentarte. Lebrão, conta pra gente o lançamento oficial aqui no Teatro Trianon, né, desse movimento espetacular, podendo levar cultura para as crianças, jovens e adolescentes. Fala pra gente como é que surgiu essa ideia e hoje como é que tá acontecendo todo esse movimento para poder. As inscrições já foram feitas, recebendo as crianças e todos esses projetos, quais são as opções que os adolescentes
adolescentes e as crianças têm para esse projeto Movimentarte? Primeiramente, uma boa noite também a todos, toda a sua audiência, a todos os seus telespectadores. A gente está aqui, né, nessa noite de quarta-feira para uma celebração da cultura, uma celebração à educação, uma celebração à juventude. E é muito importante a gente destacar também que a gente está comemorando 17 anos de NBR. Há 17 anos, eu então com 19, passei a dedicar minha vida junto a um grupo de amigos apaixonados pelos basquete de rua, basquete arte. E desde então isso tem sido um motivo de transformação antes de mais nada de nós mesmos. Eu costumo dizer que a NBR tem me forjado cada vez mais enquanto ser humano, enquanto adulto, enquanto cidadão. E é muito gostoso a gente poder ter essas trocas. E pontualmente agora, a gente está aqui para comemorar o Movimento Arte, que é um projeto que foi idealizado em 2017. E desde então ele passou por vários processos de amadurecimento, porque eu acho que todo mundo que trabalha no terceiro setor, com cultura, com esporte, né, de uma forma geral, acaba sabendo das dificuldades que a gente tem para conseguir financiamento e para conseguir engatilhar parceiros. E nesse ponto a gente teve uma sorte que logo em 2019 a gente fez um diálogo com o Sicoob Fluminense, que somou força e sempre acreditou, né, e eu tô sempre um grande entusiasta. E desde então esse diálogo foi amadurecendo, até que surgiu uma oportunidade. A gente já tinha prova, é importante destacar que a gente já tinha submetido pela Lei de Incentivo à Cultura, a Lei Rouanet, né, a tão demonizada, erroneamente demonizada a Lei Rouanet. E surge um edital do Sicoob em nível nacional e a gente acaba submetendo. Aí foram 13 projetos nacionalmente contemplados, o nosso foi um desses 13. E em determinado momento, um dos outros 12 projetos não conseguiu fazer a habilitação documental e acabou sendo desclassificado. E dentro de uma escolha nacional, nós acabamos herdando, vamos dizer assim, os recursos que seriam destinados a eles. Mas aí em 2020, esse processo ele se culmina e desde então a gente está com esse dinheiro represado, com esse recurso represado e impedido de fazer efetivamente na ponta. Seja em virtude da pandemia, mas também por questões burocráticas. E aí acontece que em 2023, finalmente, a gente consegue estar realizando esse grande sonho e estar ofertando aí cultura para essa rapaziada, para poder somar nos processos educacionais, somar força com as escolas, enfim, uma grande celebração. Você tocou num ponto super legal. O Sicoob Fluminense tem uma visão super ampla em relação à cultura, a esporte, está sempre em parceria. Como é que você vê hoje, enxerga hoje, essa parceria do Movimentarte com o Sicoob Fluminense, essa oportunidade de poder estar levando para essas crianças essas informações, que são vários cursos, né? É importante tocar nesse assunto pelo seguinte, a gente aprende muito, né? Eu costumo dizer que cada parceiro, cada atendido, cada usuário, cada menino, cada menina, soma muito para o nosso crescimento e inclusive, é um ganho absurdo de experiência. O Movimentarte, ele tem uma metodologia que ele consiste em três etapas. A primeira é a etapa de oficinas, onde a gente oferta aulas cotidianas, segundas, quartas e sextas, de grafite, street dance, batilata, que é a percussão. A segunda etapa é onde a gente oferece curso de iniciação em produção cultural e a terceira é de gestão efetivamente cultural. E o que é bacana? A gente tem alunos e alunas de núcleos diversos, de escolas distintas, que se somam para poder trabalhar em cooperação. Que é um princípio, e aí eu lembro muito os princípios do Sicoob. Então, assim, de certa forma, essa galera vai cooperar e a gente vai fornecer recursos, além do arcabouço de educação financeira da equipe do Instituto Sicoob, para que esses meninos e meninas possam, de fato, promover a mudança para os seus territórios e trabalhar a sustentabilidade como um todo e levar a cultura, mesmo após o término do projeto. Cara, parabéns pelo projeto, parabéns pela iniciativa e, com certeza, muitos frutos virão desse projeto Movimentarte. Muito obrigado. E é importante só fazer um recorte para a gente fechar. A gente, no interior do estado do Rio de Janeiro, tem uma concepção muito equivocada do que é projeto. A gente entende uma organização, iniciativas, como um projeto como um todo, mas, na verdade, a gente é mais do que isso. Então a NBR, a nossa organização, em que pese a nação basquete de rua, assim como o Clube do Regatas do Flamengo, que todo mundo conhece como futebol, mas regata nada mais é do que remo, a gente nasce com esporte e hoje a gente é mais do que esporte. A gente está aqui para provar que é um estilo de vida. E em paralelo a isso, em paralelo ao Movimentarte, tem muitas outras coisas legais acontecendo. A gente tem oferta de esporte, oferta de cultura, oferta de projetos de saúde, desenvolvimento econômico. E, enfim, a gente está disposto a somar força com todo mundo, com todos os parceiros. E nesse ponto a gente agradece muito a vocês por estarem aqui. A presença de vocês é muito importante pra gente. Agradeço também ao Sicoob. E é isso. Que venham mais 17 anos. Lebron, parabéns. Obrigado por esse bate-papo. Yeah!
isso aí, amigos e fãs do Pleno Esporte. Eu estou aqui com o professor Jabuti, desse movimento maravilhoso chamado Movimentarte. Jabuti, conta pra gente a expectativa, você como professor, a sua visão de professor nesse projeto maravilhoso que é o Movimentarte, levando cultura para as crianças, né, esse mundo tão maravilhoso. Boa tarde, boa noite para quem está chegando agora. Rapaz, a expectativa é a melhor possível. Eu que estou chegando agora no projeto, o projeto existe há 17 anos atrás. Eu como professor chegando agora com esse projeto percussivo, né, que é um projeto que lança agora no Movimentarte, em relação à percussão com reciclagem. Então, para mim é muito bom poder estar mostrando o meu trabalho e poder estar incentivando essa galera aí, junto com, né, com a NBR aí, basquete de rua. Passando essa informação, todos esses anos que você tem como músico são mais de 25 anos na estrada, né? E poder passar para essas crianças, esses meninos, toda essa sua informação é super legal, né? Pô, eu tô com um ponto positivo, cara. São mais de 30 anos de estrada trabalhando com música, fazendo o que a gente gosta, a arte. Eu costumo dizer que eu sou um eterno apaixonado pela música. E podendo mostrar, deixar aqui um legado, né? Mostrando um pouco o meu trabalho. Quando eu não estiver aqui mais, alguém vai lembrar assim, pô, Jabuti passou por aqui. Então, isso para mim é muito importante, estar passando para esses jovens que estão chegando agora, as crianças em si, porque eu costumo dizer que um mundo sem música é um mundo triste. Então, a música acima de tudo. Passando e deixando o seu legado, né? Tem que deixar o legado, cara. Não adianta, não. Eu conheço você há quanto tempo? Você tocando essa bateria maravilhosa. Então, a gente está aqui para isso, para somar e multiplicar. Então, que venham mais Jabutis por aí, né? Participando desse projeto lindo aí. Com a força da galera aí que está chegando perto também, a galera da pintura, a galera do grafite, entendeu? Street dance, essa galera massa aí, então estamos aí para trabalhar. É isso aí, amigos e fãs do Pleno Esporte. Esse é o Jabuti, mais novo professor desse movimento maravilhoso, Movimentarte, levando arte e cultura para as crianças. Agora representa o quê? Fraco, vocês de campo estão muito fracos. Representa o esporte, a caneta. Vai na caneta. Educação e a cultura. Só segurar a caneta e todo mundo vai contar junto com você. Segurou. Forte, contou, vai. Mais uma vez eu estou aqui ao lado do diretor-presidente do Sicoobi Fluminense, Neilton Ribeiro da Silva, e mais uma vez o Sicoobi Fluminense prestando toda a atenção em tudo que acontece em Campos dos Goytacazes e mais uma vez apoiando esse projeto maravilhoso Movimentarte. Neilton, meu muito prazer mais uma vez. A gente está batendo esse papo, esse bate-bola aqui, como sempre. E o Sicoobi Fluminense presente em todas as ações de projetos e ONGs, né? Sempre apoiando e amparando, dando a sustentabilidade que um projeto precisa, né? Pois é, rapaz. É uma satisfação muito grande, porque você vê uma instituição financeira, né? É cooperativa, apoiando a nossa comunidade, a nossa sociedade, comunidade que precisa desse apoio, precisa desse incentivo. E agora esse projeto aí, é projeto incentivado, né, do Ministério da Cultura, a gente fica muito satisfeito, porque a gente consegue, né, juntamente com a equipe que a gente tem hoje, né, com apoio de toda a sociedade, da comunidade, apoio da Plena ter esporte, isso para nós é fundamental. E a gente, tenho certeza que a gente está marcando mais um gol nessa luta para o desenvolvimento de nosso município. Está hoje aqui no Trianon, né, dando pontapé inicial desse projeto, porque esse projeto é longo, é para nós um motivo assim, de muita alegria e muita satisfação. Neilton, nosso muito obrigado e parabéns mais uma vez ao Sicoobi Fluminense por essa ação, né, e por estar sempre prestando atenção no desenvolvimento de Campos, apoiando esses projetos. Parabéns para todos nós, né? O apoio de vocês também é fundamental para que essas coisas possam chegar, né, até a nossa comunidade e nossa sociedade. Obrigado. Vamos de bate-papo. Solta a vinheta aí, Paulinho.
Nossa convidada para o bate-papo de hoje já é uma conhecida do Pleno Esporte e do nosso público, porém, não para de correr literalmente atrás dos seus sonhos. Elite na Maratona do Rio 2022, com o 5º lugar no pódio, campeã brasileira nos 10 mil metros rasos, Taça Brasil em 2022, vice-campeã do pilotão Elite, corrida de São Sebastião, Rio de Janeiro 2023. E com o objetivo de consolidar seu lugar como atleta de elite nas maiores provas do Brasil, nossa convidada vem buscando baixar cada vez mais o seu tempo para conseguir uma vaga na elite da corrida mais famosa e charmosa do Brasil, a São Silvestre. A próxima prova importante que ela irá participar acontecerá no dia 20 de agosto, que é a Meia Maratona Internacional do Rio, são 21 quilômetros. Para montar toda a estratégia de treinamento, ela conta com o seu treinador, o professor Edgar Oliveira, que se encontra na Arábia Saudita, mas graças à tecnologia, mesmo de longe, ele dá todo o treinamento, suporte e monta toda a estratégia para as provas. Ela também faz parte da equipe Elite Runner, equipe essa que hospeda os melhores atletas e campeões do Brasil. Eu trago para o nosso bate-papo nada mais, nada menos que Roberta Gomes, também conhecida nas corridas como a Braba Segura. Roberta, prazer em ter você aqui mais uma vez para esse nosso bate-papo. Não deu para falar tudo que eu tive que cortar, que o currículo é extenso. Mas a gente vai no bate-papo aqui, mostrando para o pessoal de casa um pouquinho do seu dia a dia e de todas as suas conquistas. Bom, eu tive com você a última vez na Quintas Lake Adventure, você também pegou pódio. Fala para mim como é que, depois da última vez que você teve aqui, de lá para cá, tudo que vem acontecendo, todas essas conquistas aí. Primeiramente, queria te agradecer pela oportunidade, né, por estar lembrando sempre dos atletas da nossa cidade, né, então isso é muito precioso, então queria te agradecer. E da última vez que estive aqui, né, eu estava realmente brigando pela colocação na Maratona do Rio do ano passado e consegui o 5º lugar, né, no pelotão de elite, lá largando logo na frente, a 5ª colocação, e logo depois fui campeã do Taça Brasil, né, que aconteceu em Bragança Paulista, em São Paulo. E então, campeã nos 10 mil metros, né? Então, sou campeã brasileira nos 10 mil metros, né? Participei de várias provas, né, regionais, sempre nas primeiras colocações, né, no geral. E esse ano, assim, a briga tem sido mesmo para estar consolidando ainda mais esse lugar na elite do Brasil, né? Está entre os melhores, né, dentro da corrida de rua e dentro da corrida de fundo nas pistas, né? Então, assim, realmente tem sido algo desafiador. Tem sido algo desafiador, que uma coisa é você ser campeã na sua cidade, na região. Então, quando a gente muda de nível, e quando, né, eu fui observando, né, os resultados, eu falei assim, eu acho que dá para dar um passo maior. E aí estamos aí, né, foi uma conquista poder participar e integrar essa equipe Elite Runners, né, que é do Rio de Janeiro, mas hospeda vários atletas do Brasil. E eu sou uma delas que estou lá e é uma honra estar entre os melhores, né? O ambiente é totalmente diferente, muda muita coisa. E o ambiente faz toda a diferença para nós atletas no alto rendimento. Então, assim, é uma grande conquista para mim estar fazendo parte dessa equipe e estar competindo com os melhores do nosso país. Com certeza, para a equipe também ter você lá é maravilhoso. A gente estava conversando aqui antes da gente começar a fazer a bater esse papo, de como é que funciona o seu dia a dia, né? Preparação, corre danado. Você é professora de educação física, estado, município, treinadora. Como é que funciona essas 24 horas na sua cabeça? Eu vou falar a verdade, que esses dias fiz até, inclusive, uma publicação, e existem momentos que parece uma loucura, porque o alto rendimento, ele é totalmente diferente, né, da parte amadora da corrida, do esporte, né? O alto rendimento exige de você estar ali realmente completo. Então, não pode ser parte de você. Então eu fui, né, fui criada assim, se você se propõe a fazer alguma coisa, faz com todas as suas forças, faz o seu melhor. E eu confesso assim, que realmente tem dia que você pensa assim, eu não vou dar conta de fazer tudo. Né? Então, assim, eu tenho uma rotina de sono, eu durmo
procuro bater as horas de sono certinho, né? Durmo bem cedo, acordo bem cedo, acordo às 4h30 da manhã, praticamente todos os dias. E para poder realmente conseguir treinar, para conseguir realmente dar conta da rotina de trabalho, conseguir dar conta da rotina como treinadora, como professora, né? Então, assim, eu amo muito o que eu faço, né? E realmente por não ter a questão de patrocínio, então eu preciso ainda estar fazendo, né, todas essas atividades, né, do meu dia a dia, né, com relação à minha profissão. Mas eu confesso que realmente a gente precisa, eu preciso, por exemplo, eu tenho uma equipe multiprofissional, né, que me auxilia bastante, e de 8 meses para cá eu tenho um suporte também psicológico, né, legal, porque cara. Me auxilia muito bastante legal. Em todas as questões minhas, né, eu tenho a doutora Silvia que tem me acompanhado, né, bem de perto, então assim, faz toda a diferença. Então, períodos assim de competição, pré-competição, às vezes uma semana antes da prova, eu tenho toda uma estratégia mental que preciso me adequar, né, para poder estar bem mentalmente, porque é um esporte que você se prepara fisicamente, mas o que prevalece é o mental mesmo. Né? Então, assim, eu tenho toda uma equipe, né? Tem um médico, tem um fisioterapeuta que me acompanha. Então, tem uma equipe que realmente me auxilia, porque eu falo que a gente nunca consegue resultado nenhum sozinho. Então, eu falo que realmente não é fácil, né? E às vezes eu começo a contar detalhes, assim, para algumas pessoas, falo assim, cara, eu acho que eu não conseguiria. Mas quando você faz algo que te nutre, algo que você vê sentido, algo que você vê que não é só para você, mas que você também é inspiração para outras pessoas, aquilo ganha propósito. Então, você consegue conciliar, você consegue até mesmo em meio às dificuldades encontrar saídas, né? Encontrar alegrias, encontra desafios, mas encontra saídas também. Então, isso é muito gratificante. Você tocou num ponto super legal, essa parte psicológica, porque, querendo ou não, a corrida é um esporte solitário, né? Apesar de você fazer parte de uma equipe, de ter todo um... correndo com centenas de pessoas ao seu lado, mas é um esporte solitário no qual você tem que trabalhar realmente a sua mente, focar na linha de chegada, né? Trabalhar o seu corpo para saber a hora certa de acelerar, a hora certa de dar uma reduzida, de respirar mais calmo. Como é que essa estratégia é montada, você, pelo seu técnico? É, então, realmente foi o que você falou, é um esporte muito solitário, né? Praticamente todos os dias eu vejo o sol nascer, porque eu acordo, né, ainda está escuro. Os treinos, realmente, eu treino sozinha, né? E em alguns momentos eu tenho um apoio, né? Nessa última prova mesmo, eu precisei, por 3 semanas, juntar 3 alunos para poder me dar suporte me entregando água ou simplesmente para estar ali batendo as voltas para mim, que auxilia bastante você saber que naquele momento ali tem alguém ali para te dar um suporte. Então, assim, mentalmente a gente precisa estar, disciplina, inclusive disciplina mental, né? Manter o ambiente interno positivo, a nossa mente, a nossa cabeça. Então, o tempo todo a autoconversação interna ela precisa ser positiva, porque quando a gente está correndo, você não escuta ninguém, né? A gente procura entrar no estado de flow, que a gente chama, que é aquele estado de presença completa. Em alguns momentos precisa acessar o estado alfa, que é quando você precisa se desconectar um pouco daquele desconforto que você está sentindo naquele momento ali, quando você está correndo em ritmos extremamente fortes. Então, você começa a trabalhar isso dentro da própria cabeça. E durante esses anos correndo, eu fui aprendendo, né, algumas técnicas que me auxiliam em todo esse processo, né? Então, ter pessoas que te apoiam, né, pessoas que validam o seu esporte, pessoas que acreditam em você, isso também faz toda a diferença, né? Mas a principal pessoa a acreditar e a se colocar para cima tem que ser o próprio atleta, tem que ser eu. Então, eu faço todo esse trabalho. Não é só um trabalho físico, né? É um trabalho mental também. Porque a gente vê atletas, às vezes, super bem preparados, mas que, né, acabam se auto-sabotando. Uhum. Então, eu falo que o nosso maior inimigo é a nossa própria mente, mas o nosso maior amigo também pode ser a nossa própria mente também. Então, a gente precisa saber trabalhar isso. Fora os treinamentos, como é que fica a alimentação? Existe uma alimentação... antes, depois, porque tem aquela... os lutadores, por exemplo, perdem peso absurdo assim um dia, né? Precisa lutar, precisa bater o peso, deixa de comer, vai pra sauna, não sei o quê, emagrece 10 quilos. E é uma coisa muito estranha, porque o corpo absorve isso e sente. E após a luta, ele desce já comendo um prato de macarrão, comendo... o mundo vai para uma churrascaria e é uma coisa meio louca. Como é que funciona para o corredor, para o atleta de corrida, essa questão da alimentação? Tem uma preparação antes, não come nada, depois come? Porque você também não pode perder muito peso, senão o corpo também vai sentir, né?
Sim, exatamente. Tem toda uma estratégia alimentar, né, que a gente procura não fugir. Lógico que tem um dia que você pode ter uma refeição mais livre, mas não é algo também que a gente pode estar exagerando, né? Churrasquinho. No churrasquinho, mas assim, álcool, nem pensar. Então, existem algumas coisas que a gente realmente precisa, são escolhas, né? A gente precisa realmente respeitar. E aí tem um diazinho que dá para comer isso, diferente. Mas existe realmente uma rotina à noite, antes de dormir, suco de beterraba dessa forma, suplementação, né? Suplementação, a gente come bastante carboidrato, então, assim, a quantidade certa de proteína, o pré-treino precisa ser certinho, tem alguns alimentos que a gente não pode comer no pré-treino, só no pós, então tem um nutricionista, que ele é de Vitória, o Jefferson, que ele me acompanha, me manda toda a estratégia, eu tenho todos os cálculos, né, então a balancinha ali, então também tem isso, porque a gente sabe que parte do rendimento está no combustível, né? Nós somos como um carro, né? Se a gente precisa ir um pouco mais além, a gente precisa realmente cuidar desse combustível. Então, muitos atletas, às vezes, falham muito nisso, treinam bastante, mas não cuidam do nutriente, né? Do combustível que estão colocando para dentro. Então, às vezes, é chato ter que estar comendo sempre aquelas mesmas coisas e cuidando daquilo dali certinho, mas é disciplina, né? A gente precisa realmente desse caminho. E como é que está? Dia 20 agora de agosto, você participa da meia maratona do Rio, né? Como é que tá? Já começou a preparação, já começou a corrida, já está focada na estratégia? Isso, tem a Meia Maratona Internacional do Rio de Janeiro, é um evento grande, né, com atletas bem fortes, e aí eu tô brigando pela vaga na elite, que geralmente essas respostas a gente tem bem em cima, mas independente das respostas, a gente já fica na preparação, então eu tô pegando já parte do pico de performance que eu tive agora para essa última prova que eu fui. E continuo trabalhando os ritmos para poder chegar bem nessa próxima prova também, que é onde eu busco estar com tempos bons registrados. Então, tenho procurado participar dessas provas que são registradas, que tem o selo da Confederação Brasileira de Atletismo, justamente para os tempos ficarem ali registrados. Então, assim, estou focado na prova, já estou montando as estratégias, estou percebendo o corpo reagindo, então estou bem otimista. E depois continua a preparação para pegar índice para poder ir para o pelotão de elite da São Silvestre. Né? Exatamente, que é um sonho, né? É um sonho realmente participar dessa prova, né? É tão importante no Brasil e também no mundo, a gente sabe que traz muitos atletas de fora, né? Então, assim, é um sonho e a briga para poder conseguir chegar lá e largar na frente ali no pelotão de elite. É um sonho, realmente, não é nada fácil, mas eu quero tentar, vamos ver até onde eu consigo ir. As pessoas às vezes me perguntam, Roberta, quanto você para, até onde você vai? Eu não sei, até onde eu perceber que dá para ir. E a cada ano que passa, exatamente, a cada ano que passa, assim, os meus resultados estão melhorando bastante, né? Então, até ano passado, eu tinha um treinador que era o professor Lázaro, que é o cubano, que mora em Caxias do Sul. E de 6 meses para cá, eu estou com um novo treinador e eu percebi, assim, são novos métodos, uma nova forma de treinamento. E eu percebi, assim, um absurdo de resultado. Sim, estou muito otimista, então vamos ver aonde a gente vai conseguir chegar. Com certeza nós aqui estaremos na torcida para que tudo dê certo. E aí é que eu vou falar para você, tá explicado da onde vem o apelido A Braba. Eu adorei quando eu ouvi lá o pessoal falando, o pessoal da equipe que você estava lá dando aquecimento, o alongamento. A Braba! Eu falei, ih, aí é que aquilo ficou. Tá explicado, depois desse currículo todo e toda essa disposição no dia a dia, não tem outro apelido correto para você senão A Braba. Eles brincam assim comigo, né, meus alunos, pessoas que me conhecem, brincam assim, falam, pô, é pequenininho, mas é brabo. Aí eu falo, mexe comigo não. É isso aí. Roberta, olha ali para a câmera 2 e dá sua rede social, quem quiser entrar em contato, patrocinadores, lojas de suplemento, né, nutricionista, dá o seu recado para a câmera 2 ali para o pessoal de casa. Então, estou aí na briga, né, por estar entre as melhores do Brasil, já tem estado, né, então, assim, essa briga para poder realmente estar representando, né, o nosso município, a nossa cidade. Então, você que quiser fazer algum tipo de contato, né, desejar apoiar o meu esporte, né, você pode me encontrar no Instagram, Roberta Gomes Treinadora, né, você consegue me achar lá facilmente, então, rapidinho eu faço contato, né, e respondo. E associar a sua marca a, né, uma pessoa que realmente tem tido excelentes resultados, né?
e vivo de uma forma coerente com aquilo que eu prego dentro do esporte, né? Um esporte limpo, um esporte, um jogo limpo, né? Buscando realmente curtir o processo, que é o que eu falo. Você se dispõe a ir para novos patamares, mas aprender a viver o momento, esperar o corpo reagir. Então, isso é bem bacana e é um prazer realmente. Tem algumas pessoas que me apoiam, algumas empresas que me apoiam, mas a gente sempre precisa realmente para grandes provas, viagens, tudo isso. Então, assim, fica aí aberto o meu apelo. E se você quiser, é só fazer contato. Braba! Cara, adorei, o apelido tem tudo a ver. Cara, Roberta, meu muito, muito obrigado por você mais uma vez se dispor a vir aqui ao Pleno Esportes, bater esse papo maravilhoso, falar um pouco da sua trajetória, da sua luta, sua correria, né? Na real, a sua correria, esse corre que não para. Parabéns por todos os títulos conquistados. Eu tenho certeza que você vai conquistar tudo que você... todos os objetivos que você tem em mente. Obrigadão. Muito obrigada. É isso aí, senhoras e senhores, amigos e fãs do Pleno Esporte. Depois desse bate-papo maravilhoso com Roberta Gomes, essa atleta de ponta, a gente vai para aquele nosso intervalo que você já conhece, mais rápido que o VAR. Fique comigo. O buffet mais completo da cidade está de cara nova. Só aqui você encontra o cardápio mais elegante de frios, saladas, churrascos, cafés da manhã, jantares e drinks, com o melhor serviço de garçons da cidade. Além de nossos clássicos e irresistíveis salgadinhos feitos por quem mais entende do assunto. Chicre Cheme Salgadinhos Finos. A qualidade que sua festa merece está aqui. Nosso Pleno Esporte vai ficando por aqui. Obrigado pela sua companhia, pelo seu carinho de sempre. O Pleno Esporte é um programa feito para toda a família. Nos sigam nas redes sociais, compartilhe o link do programa, fale do programa com seus amigos e vamos fazer do Pleno Esporte o nosso canal de esporte favorito em Campos e região. Agradecendo aos nossos parceiros do Pleno Esporte, que também é transmitido pelo canal do YouTube da Búzios TV e pelo portal Brim, Brasil Rede Internacional de Mídia. Estamos também na MUBI TV por TV a cabo, fibra e stream. E você, amigo e fã, fica coladinho com a gente pelo canal do YouTube da Plena TV ou pelos canais por assinatura, Ver TV, SF Net, Net TV. Você também pode apontar o seu celular para o QR Code que está aparecendo aqui na sua telinha e ir direto para o canal do YouTube e assistir o Pleno Esporte. É isso aí, onde você vai encontrar todos os programas. Agradecendo aos nossos patrocinadores e a todos que fazem o programa acontecer. Paulinho, meu mestre dos magos na técnica e na edição. Edmilson, meu cinegrafista. Bruno no suporte. Então, vem comigo nessa.